Oi, tudo bem? Aqui é o Felipe, professor e plantonista de Geografia do Poliedro. Vamos agora comentar mais uma questão no nosso plantão. A gente vai comentar mais uma questão do vestibular da FAMERP, que trata agora de cartografia. Bom, essa questão vai dizer o seguinte: as cartas topográficas oferecem aos seus leitores a localização precisa dos fenômenos geográficos, permitindo identificar com grande nível de detalhamento suas posições. E aí, a gente vai ter cinco opções para serem analisadas. O gabarito dessa questão é o item E e a gente já comenta mais sobre ele. Vamos antes observar o porquê que o item D, que vai falar em posições reais e escalares, está incorreto. Olha só, a gente deve lembrar, no que diz respeito aqui à posição real, que todo mapa ou toda carta, por definição, é uma representação da realidade. Na prática, os mapas ou cartas vão demonstrar a posição de objetos na superfície terrestre. Mas na prática, as posições apresentadas nos mapas não são posições reais. Todo mapa ou toda carta, por definição, é uma abstração. Agora, é claro, a partir da posição estabelecida nos mapas ou nas cartas, a gente pode sim deduzir a posição real. Mas, tecnicamente, a gente não deve chamar as posições estabelecidas no mapa de posições reais. Quanto à posição escalar, é importante notar que esse termo não é usado na geografia. Posição escalar é usado na física, é um termo que é utilizado na física, principalmente na parte de cinemática, mas não é utilizado na geografia. É importante notar que os mapas e as cartas têm escala, vão apresentar escalas. Na verdade, a escala é um item fundamental em qualquer mapa, em qualquer carta, justamente porque a escala é aquele elemento que vai estabelecer a relação de proporcionalidade entre as distâncias reais que existem no mundo real e as distâncias representadas no mapa. Então, a escala é realmente um elemento fundamental. Agora, ter uma escala não significa demonstrar a posição escalar dos objetos no mapa, tudo bem? A geografia não trabalha com esse termo, na verdade, é a física que usa esse termo. Por isso que o item D está incorreto. Como a gente comentou, o gabarito dessa questão vai ser o item E, que vai falar em posições planimétrica e altimétrica. Vamos comentar um pouquinho sobre isso. Bom, todo mapa e toda carta, no que diz respeito à planimetria, ou seja, às posições planimétricas dos objetos, vai trabalhar com duas variáveis muito importantes. Uma vai ser a latitude e a outra vai ser a longitude, ou a posição latitudinal de um objeto na superfície e a posição longitudinal de um objeto na superfície terrestre. Quando a gente tem essas duas posições, essas duas medidas correlacionadas, a gente encontra a posição planimétrica, ou seja, a posição de um objeto na superfície terrestre, que a gente chama de planisfério, por isso, posição planimétrica. Tudo bem? Só que olha só, as cartas topográficas vão trazer, além da posição planimétrica, um elemento extra em relação aos mapas. E que elemento extra é esse que as cartas topográficas vão trazer? Justamente a informação relativa à altitude. Tanto é que as cartas topográficas trabalham com curvas de nível, que são justamente utilizadas para mostrar para a gente a posição altimétrica dos objetos na superfície terrestre, tudo bem? Ou seja, a altitude dos objetos na superfície terrestre. Então, os mapas vão sempre mostrar para a gente a posição planimétrica, latitude e longitude, e as cartas topográficas vão introduzir esse elemento extra. Além da posição planimétrica dos objetos, a gente tem também a altura, a altitude desses objetos, demonstrada por meio, principalmente, das curvas de nível. Por isso, esse nome, cartas topográficas, tudo bem? Bom, então é por isso que o item E é o gabarito, é o correto, e por isso que o item D está incorreto. Bom, era basicamente isso. Espero que eu tenha conseguido te ajudar com essa questão também. E até mais!